Alexandro. Bola chega até ele, Alexandro deixou correr, bateu pro gol. Que defesa do goleiro Igor! E aqui, e depois a batida de bola do Alexandro e a grande defesa do Igor, goleiro do Bahia. Peter deixou a bola correr, descolou. Bom passe para o Renan. Em velocidade, pé direito, chutou em cima do goleiro Igor. Arrisca, mandou para o gol Igor. Mais uma vez, olha como o Alexandro ganhou o lance. Entrou na área e de novo o goleiro Igor aparecendo bem. Bateu de bico. Alexandre. Se chegar no Peter, que tem pressa. Já cobrança rápida. Adriel pedalou, tem espaço. Bateu pro gol, Igor. Largou o goleiro, Alexandre. Igor de novo. As ausências de 4 ou 5 jogadores que o Klemmer teve, está sentindo aí. E olha a bola. Toca na trave. Tem rebote. Já o Dedé. Vem o Andrei. Puxou o jogo. Vem o chute. Espalma, Igor. Pra acordar, quem deu uma pestanejada, quem olhou pro... Colocando na esquerda pro Gledson, limpou pra perna direita, levantou na área, o toque de cabeça, defendeu o goleiro, deu o rebote. De novo o Igor Vieira, defesa do Igor Vieira. Olha só, a sua posição legal do Danilo, de novo, né, a jogada pro homem de referência na área. Ele toca de cabeça e olha, será que estava à frente... No rebote ele toca, mas me parecia que tinha. Esquerdo chegou dentro da área, tentativa do corte do Pedro. Bonito lance, o chute cruzado e a firme defesa do Igor Vieira. Direita para o Bruno. Lá vem lançamento para a área. Uma bola um pouquinho lenta, né? Favorecendo ali a saída do Igor Vieira. East Coast. O Galo. Tá aí a falta. Bola levantada na área do Bahia, saiu o goleiro Igor. Sendo o primeiro colocado. Falta cobrada para o Galinho, o goleirão Igor deu um soco nela e tirou.
Melhor passagem do Renan. Entrou na área, vem cruzamento nas mãos do goleiro Igor. Brenner e Paulo Henrique já de volta a campo, Cleiton. Formação do Bencorri, os dois que se chocaram. Aparentemente, tudo bem com ambos os atletas. Bem o corte. Ganhou a dividida, deu certo a jogada. Renan, ele bate rasteiro, mergulha o goleiro Igor para fazer a defesa. O Bahia tem mais. Bahia 1, Internacional 1, e o Internacional já tomando iniciativa. A tentativa dentro da área. Proteção feita para a saída do goleiro Igor. Quem entrou no lugar do Brenner? Bem. Já já o Bencorri confirmando a modificação na equipe do Inter. Jogadores da barreira. Vem o levantamento, toque de cabeça, bola fácil até o goleiro Igor. A bola ficou mais para o Genilson, que recua até Igor. Lucas. Manda para frente o goleiro Igor. O domínio João Pedro, ele acelera, cruza a bola na direção do Igor Vieira. Pegada perigosa do Aldax ali, uma bobeira, né, do que está na barreira. Vamos ver a cobrança, passou da barreira, o Igor defendeu. Esquerdo para a chegada do Juan, lançou para dentro da área, Danilo no chute cruzado. Lá vem a cobrança de falta, bola para a área do Bahia, direto nas mãos do goleiro Igor Vieira. Fica ali nas mãos do goleiro Igor Vieira. Tem o Igor Vieira e tem o Igor Coutinho.